maioria dela tem os côncavozinho marronzinho e sem cor, sem nada, né? Então eu resolvi fazer da, mais ou menos da cor da dela, né? Que é verde. Então eu comprei essa paletinha aqui. Eu nunca usei, tô usando a primeira vez ela aqui no, pra vocês no vídeo. Eu achei bem interessante pra usar como base de sombra. Então é uma paletinha que ela é uma sombra cremosa. Eu vou pegar este verde mais claro aqui e passar por toda a minha pálpebra móvel. Aí eu vou usar uma sombrinha da Lamé, é o número 46. É, eu achei ela bem cintilante assim. Eu falei assim, eu vou começar a usar mais as minhas sombrinhas soltas, né? Porque a gente acaba sempre usando paleta, paleta, paleta. Eu vou usar mais as minhas sombras individuais. Então, com a ajuda de um pincelzinho assim, eu vou passar por todo o meu olho, toda a minha pálpebra, dando batidinhas. Vou deixar só o final aqui sem passar, tá? Aí com esse mesmo pincel, eu vou pegar um verde mais escuro, que é um verde da Yes, é o número 3020. É um verde, ele tem pouco, não sei se é, não é totalmente opaco. É um verde mais escuro. Pode ser esse assim. Eu vou passando uma sombra marrom cintilante. Vou passar nesse marrom mais claro. Vou passar no meu côncavo só para dar uma um acabamento melhor. Aí com o pincelzinho assim de sombra, eu vou usar esse pigmento da MAC, ou MAC, como vocês queiram falar, que, nossa, eu nunca vi tanta gente falar, MAC, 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 não MAC, MAC, MAC. Gente, deixa eu falar com vocês. Vou passar aqui na linha, próximo da minha sobrancelha. Da Capricho, que é da Boticário, que é um brilho bem fininho. Aí eu achei que ficou interessante passar aqui. Só pra dar, fazer uma gracinha. Um lápis branco na linha d'água. Passar fora do, bem na raiz dos cílios e fazer bem grossinho aqui, no final. E vou vir com ele até no meio do olho. Aí eu pego um pincel chanfradinho assim e com a mesma paletinha marrom, que tem um marrom escuro, vou passar e vou passar por cima desse preto. O delineador Black Track também, da MAC, eu vou delinear todo o meu olho e vou fazer um gatinho mais grossinho. Não é aquele bicudinho, ele é mais, gordinho assim. Agora eu vou colar os cílios postiços,
Mas antes eu vou passar uma máscara, essa da Lancôme. Passar bastante máscara, principalmente aqui nesse canto. Vou usar esta cola Duo. Este cílios postiço é da First Kiss. É este número aqui. Eu vou colar os cílios e já vem, tá? Bom, cílios colocados, vou passar mais máscara. De batom, não vou passar um pouquinho de blush. O blush que eu vou usar é esse daqui da Vult. É o número 1, tenho usado bastante ele. De batom, vou pegar esse contorno de boca da Natura, é um rosa. E o batom que eu vou usar é esse bem rosa da NYX, 509, é o Narcissus. Mas só que eu vou passar ele assim e não vou concentrar, deixar clarinho. E é isso, menina. Espero que vocês tenham gostado e curtido, assim como eu gostei de fazer. Um beijo e até a próxima. Tchau!